Nesse vídeo você vai aprender 3 dicas para ajudar a solucionar falhas na atualização através do Windows Update. A primeira dica, pessoal, vocês vão acessar a descrição desse vídeo aqui e copiar todo esse script que vocês estão vendo aí na tela. Tem bastante coisa aqui, ó. Certifique-se, né, de copiar todo esse script. Após copiar, vocês abram o bloco de notas aí do Windows. Para fazer isso aí, é só ir lá na barra de pesquisa e digitar, né, bloco de notas. Aí com o bloco de notas aberto, é só colar, né, o script dentro do bloco de notas. Após colar, vocês vêm na opção de arquivo, salvar como, escolham o local aí onde vocês querem salvar esse arquivo, né? E após selecionar o local, vocês escolham um nome. O nome pode ser qualquer um, é preferência de vocês, beleza? Deixa eu colocar aqui, ó. O mais importante aqui, pessoal, é a extensão, né, desse arquivo, que é a .bat, .bat. Tem que ser com essa extensão aqui, pessoal, porque se não for, o arquivo ele não vai ser executado, né, como vocês vão ver daqui a pouquinho, né? Então, se vocês colocarem uma extensão diferente, né, não vai executar o arquivo, né? Então vamos lá, deixa eu salvar aqui, que pode fechar. Bom, após salvar, vocês vão perceber que foi gerado um arquivinho igual esse que vocês estão vendo aí na tela. O próximo passo aqui é vir em cima desse arquivo, clicar com o botão direito do mouse e depois clicar na opção de executar como administrador. Após fazer isso aí, vai abrir aqui a janela do prompt, né, de comando aqui do Windows, né, o CMD, e ele vai executar todo aquele script. Quando o procedimento for finalizado, né, todo o script for executado, essa tela preta ela vai fechar automaticamente. E após, né, finalizar, né, vocês podem fechar e reiniciar a máquina de vocês, beleza? Mas antes de reiniciar, assista a segunda dica, né, e aí após, né, você assistir a segunda dica, reinicia, veja se deu certo. Se não deu certo, aí sim você já faz a segunda dica que eu vou mostrar para vocês, que é bem simples também, então dá uma segurada aí. Bom, sem muita enrolação, a segunda dica, vocês vão acessar esse site através do link que eu vou deixar aqui na descrição desse vídeo também. Após acessar esse site, pessoal, vocês vão vir aqui nessa barra de pesquisa e digitar o Windows e depois clicar no botão de buscar. Vai aparecer aqui para vocês algumas opções de Windows Tools 10, Windows Blocker, Windows Tools 11. Se você utiliza, né, o Windows 11, você vai clicar aqui nessa opção do Windows Tools 11. Caso você utilize o 10, é nessa outra opção aqui. Beleza? A ferramenta é a mesma, né, a ferramenta que vocês vão estar fazendo o download aí. O que muda mesmo é aqui a versão aí do sistema operacional que vocês utilizam, né? O que vocês vão ver daqui para frente é válido tanto para você que usa o 10 como para você que usa o 11. Bom, vamos lá, clicar no botão download, depois escolher, né, um local para salvar esse download, ó. Colocar na área de trabalho. O arquivo salvo, vou lá em cima dele, clico com o botão direito do mouse e depois clico na opção de extrair aqui. Lembrando, né, se você não tiver, né, o programa WinRAR aí na sua máquina, basta vir aqui nesse mesmo site e clicar aqui nessa barra de pesquisa e digitar WinRAR, beleza? E fazer o download aí do WinRAR para poder descompactar o programa que a gente vai estar usando agora, beleza? Bom, com o programa descompactado, vai em cima dele dois cliques com o botão esquerdo do mouse. Com a ferramenta em execução, pessoal, é só aguardar, né? É bem simples utilizar ela. Vocês vão clicar apenas em avançar. Tem uns detalhes mínimos aí que eu vou mostrar para vocês daqui a pouquinho, mas a princípio é muito fácil utilizar essa ferramenta, que é uma ferramenta da Microsoft. Bom, aqui nessa primeira etapa, só clicar em aceitar. Vamos aguardar mais um pouco. Bom, pessoal, aqui nessa segunda etapa, ele traz duas opções. Windows atualizar, né, na verdade, atualizar esse computador, ou criar mídia de instalação. Vocês vão selecionar essa opção de criar mídia de instalação e depois clicar em avançar. Aqui é referente ao idioma, não quero mudar o idioma, vou apenas clicar em avançar. Aqui novamente ele traz duas opções, unidade flash USB e arquivo ISO. Selecione a opção arquivo ISO, depois clique em avançar. Selecione o local onde você quer que seja salvo esse arquivo ISO, vou colocar ali de trabalho, depois clicar em avançar. Pronto.
A primeira etapa, pessoal, vocês vão ter que aguardar esse andamento que vocês estão vendo aí na tela chegar em 100%. Para quê? Para o arquivo ISO ser gerado lá no local onde vocês selecionaram. Eu já tenho o arquivo ISO pronto, né? Eu não vou aguardar esse andamento chegar em 100% para o vídeo não ficar muito extenso. Deixa eu abrir aqui para mostrar para vocês, para ficar mais fácil de entender depois o que vocês vão estar fazendo. Bom, pessoal, o arquivo ISO está aqui. Vamos imaginar então que o andamento tenha chegado em 100%, está em 11 ainda. Chegou em 100%, o arquivo ISO vai ser gerado lá no local onde vocês escolheram. Depois vai lá em cima, né, desse arquivo ISO, dois cliques com o botão esquerdo do mouse, vai abrir um monte de arquivos aqui, tem algumas pastas, né? Tem alguns arquivos aqui. Vocês não vão precisar mexer em nada. Só vai em cima dessa última opção aqui, que é o Setup, dá dois cliques em cima dela para estar dando continuidade e finalizando aí com o procedimento. Após dar dois cliques aqui, pessoal, é muito simples dar continuidade. É apenas clicar em avançar, né, prosseguir. E você também pode ficar tranquilo em relação a essa ferramenta aqui, que ela não vai apagar, ela não vai excluir, deletar nada aí na sua máquina. Então você pode utilizar ela com tranquilidade. Tá certo? Bom, deixa eu fechar aqui. Bom, pessoal, e se você também fez essa dica aqui e não deu certo, a terceira e última dica é executar este comando que vocês estão vendo aí na tela, no prompt, né, do Windows, né, o famoso CMD. Para abrir o CMD, é só ir na barra de pesquisa e digitar CMD, já vai aparecer, ó. Prompt de comando. Depois vocês vêm aqui e clica nessa opção de executar como administrador. Com o prompt de comando do Windows aberto, é só digitar, né, o comando que vocês estão vendo aí na tela, tá certo, pessoal? Só digitar do mesmo jeito que está aí e apertar a tecla Enter aí no teclado de vocês. Esse comando aqui, ele é executado bem rapidamente. Após, né, executar ele, dá uma reiniciada na máquina e veja se deu certo. Beleza? Bom, se você gostou desse vídeo, deixe seu like. Se você ainda não for inscrito no canal, faça aí sua inscrição para dar aquela força. Deixe também os seus comentários aí se alguma dessas dicas de fato te ajudou, beleza? Bom, eu vou ficando por aqui, pessoal. Até o um próximo vídeo. Valeu!